Um dia acordei cansado de lutar comigo mesmo, corpo todo extenuado de golpes no ar a esmo. Talvez eu possa explicar o que comigo aconteceu, como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Todo homem quando nasce tem um anjo a lhe guiar, e sempre lhe estende a mão em todo passo que vai dar. Mas Deus criou o homem com liberdade total, que é sempre que busca o bem, mas pode escolher o mal. Um dia acordei cansado de lutar comigo mesmo, corpo todo extenuado de golpes no ar a esmo. Talvez eu possa explicar o que comigo aconteceu, como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Essa história que eu conto é pura imaginação, mas use sua liberdade pra tomar a decisão. O mundo nos oferece toda espécie de prazer, mas vai precisar de Deus pra saber o que escolher. Um dia acordei cansado de lutar comigo mesmo, corpo todo extenuado de golpes no ar a esmo. Talvez eu possa explicar o que comigo aconteceu, como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Acordei cansado de lutar comigo mesmo, corpo todo extenuado de golpes no ar a esmo. Talvez eu possa explicar o que comigo aconteceu, como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Como a história de Jacó, tive uma luta com Deus. Com